Mas vou botar lenha na fogueira aqui, tá? Na verdade, é um lenha na fogueira de uma brincadeira que a gente faz, né? O Alex Trento tá dizendo que na volta Alto Rio Maina e Aros aqui, na Aros, o Alto Rio Maina vai socar a batata da Aros. Concorda não? Concorda que vai ser um grande jogo, né? Vai ser um grande jogo, é clássico, ele sabe que pode ganhar nós, tem que jogar muito tranquilo, firme, mas eu acho que ele tá se equivocando, porque faz tempo que nós não perdemos pro Alto Rio Maina aqui, e faz tempo que nós vai lá e come sempre um pontinho ou dois. E esse ano dificilmente eles vão ganhar de nós. Tá aí, ó. É muito difícil. Eu sei, respeito o time deles, é forte, é bom, mas no momento, esse ano, a Aros acho que tá bem. Valeu, Bolacha? Ó, então vocês aguardem, hein?